no Acre, 2019, sobre as funções do auxiliar em saúde bucal, assinale a alternativa incorreta, ou seja, todas as alternativas estão corretas, menos uma. Qual será elas? A. Orientação de higiene bucal, escovação supervisionada e realizar tomadas radiográficas. Bom. Orientação de higiene bucal, corretíssimo. Escovação supervisionada, corretíssimo. Realizar tomadas radiográficas? Não. Quem realiza tomadas radiográficas é o cirurgião dentista. Ela pode realizar o processamento radiográfico, mas realizar tomadas radiográficas, errado. B. Educação sobre higiene bucal, agendar consultas, lavar e esterilizar os instrumentais. Correto. Prepara o paciente para o atendimento, instrumentar o cirurgião dentista e o técnico em saúde bucal e preencher odontogramas e fichas. Corretíssimo. de Manipular materiais odontológicos, desinfecção das bancadas e desinfecção das bancadas. Corretíssimo. Essas são funções da auxiliar em saúde bucal. Alternativa incorreta, então. Não está de acordo é a alternativa A: orientação de higiene bucal, escovação supervisionada e realizar tomadas radiográficas. Quem realiza a tomada radiográfica é o cirurgião dentista e não auxiliar em saúde bucal.